Logo, poder e missão a incomparável obra do Espírito Santo. Eu convido todos a abrirem um dos capítulos mais importantes na, sobre a teologia da graça de Deus, que se encontra na carta aos Romanos, capítulo 8, verso 1 a 18. Esse texto é encantador. Ele, ele lança por terra toda a pretensão humana de autosalvação ou de busca Pessoal e exclusiva, por aquilo que só Deus pode nos dar, por aquilo que só Deus pode fazer em nossa vida. Então, em Romanos 8, nós temos a base para a mensagem de hoje. Hoje nós vamos falar sobre o Espírito Santo, o poder do Espírito Santo. Antes da gente ler, é importante que você entenda algo: nós só temos duas possibilidades de vida. A vida pela carne ou a vida pelo Espírito? Repita comigo, a vida pela carne e a vida pelo Espírito. Paulo vai falar aqui sobre vida através do Espírito. A vida guiada pelo Espírito. Quais são os sinais? O que é que o Espírito Santo opera em nós quando nós somos guiados por Ele? Hoje falamos muito sobre poder. Ah, eu quero o poder do Espírito Santo. Eu vim aqui atrás de poder. E aí eu lanço uma. Uma pergunta inquietante: Poder para quê? Que tipo de poder você está atrás? Poder de que maneira? Muitos estão olhando para Deus hoje como um ser simplesmente doador de forças, doador de virtudes e doador de poder. E aí nós vamos até Ele atrás de poder, para que esse poder sirva para um propósito pessoal nosso, mas. Muitas vezes esquecemos que tipo de poder é esse que está em operação em nós. Então nós vamos ler e nós vamos entender aqui nesses 18 versículos um pouco sobre o que Paulo afirma sobre uma vida poderosa no Espírito. O que é que ela produz em nós? O que é que ela faz em nossa vida? Então vamos lá. Portanto, agora já não há o que, gente? Vamos acompanhar. Já não há condenação para os que estão em Cristo Jesus. Porque por meio de Cristo Jesus. A lei do Espírito de vida me libertou da lei do pecado e da morte, porque aquilo que a lei fora incapaz de fazer, por estar enfraquecida pela carne, Deus o fez, enviando o seu próprio filho, a semelhança do homem pecador, como oferta pelo pecado. E assim condenou o pecado na carne a fim de que as justas exigências da lei fossem plenamente satisfeitas em nós que não vivemos segundo a carne, mas segundo o espírito. Quem vive segundo a carne tem a mente voltada para o que a carne deseja, mas quem vive de acordo com o espírito tem a mente voltada para o que o espírito deseja. A mentalidade da carne é Morte, mas a mentalidade do espírito é vida e paz. A mentalidade da carne é inimiga de Deus, porque não se submete à lei de Deus, nem pode fazê-lo. Lógico, a carne não pode se submeter a Deus. Quem é dominado pela carne não pode agradar a Deus. Entretanto, vocês não estão sob o domínio da carne, aleluia, mas do espírito. Se de fato o Espírito de Deus habita em vocês. Se não, né? E se alguém não tem o Espírito de Cristo, não pertence a Cristo. Mas se Cristo está em vocês, o corpo está morto por causa do pecado esse corpo velho. Mas o Espírito está vivo por causa da justiça. A justiça que é em Cristo. E se o Espírito daquele, daquele que ressuscitou Jesus dentre os mortos habita em vocês. Aquele que ressuscitou a Cristo dentre os mortos também dará vida a seus corpos mortais, por meio do seu espírito que habita em vocês. Aqui ele está falando da ressurreição. Portanto, irmãos, estamos em dívida. Que tipo de dívida? Não para com a carne, para vivermos sujeitos a ela. Pois se vocês viverem de acordo com a carne, morrerão. Mas se pelo espírito fizerem morrer os atos do corpo, viverão porque todos os que são guiados pelo Espírito de Deus são o que gente são o que todos os que são guiados pelo Espírito de Deus são o que filhos. filhos de Deus pois vocês não receberam um Espírito que os escravize preste atenção Espírito de Deus não nos escraviza para novamente temerem mas receberam um Espírito que os torna o que gente filhos por adoção por meio do qual clamamos a Deus Aba Pai Papai paizinho. O próprio espírito testemunha ao nosso espírito que somos filhos de Deus. Se somos filhos, então somos herdeiros. Herdeiros de Deus e co-herdeiros com Cristo. Se de fato participamos dos seus sofrimentos, para que também participemos da sua glória. Vamos dizer juntos agora o último versículo? Considero que os nossos sofrimentos atuais não podem ser Comparados com a glória que em nós será revelada. Quem pode dizer uma glória a Deus por isso? <laughs> Aleluia! Isso é palavra de Deus para nós hoje. E vamos falar sobre o poder do Espírito Santo, o que é que ele opera em nós. Eu trouxe aqui um fragmento de um pensamento de Jó, o homem que mais sofreu nas Escrituras, tirando Jesus, e Jó sofreu ali dentro de. Uma estrutura de relacionamento com Deus muito legal. Deus chegou para o Diabo e disse: "Está vendo meu filho Jó? Olha como ele é. Olha como ele me segue, como ele me ama." E o Diabo disse: "Olha, ele só faz isso porque ele tem tudo. Ele tem família, tem dinheiro, tira tudo dele para ver se ele continua te adorando assim." E assim Deus permitiu que o inimigo tirasse tudo de Jó. E tendo tirado tudo de Jó, Jó entendeu muito sobre o sentido da vida. E ele entendeu que não era o fato dele ser bonzinho, o fato dele ser alguém que tentava cumprir os preceitos de Deus, que dava a ele o direito de dizer alguma coisa para Deus. Jó entende a soberania divina de uma maneira muito profunda. Eu acho que é a pessoa que mais entende a soberania divina no Velho Testamento, na minha opinião. Porque ele passa por um processo incrível, em que a dor dele não tem justificativa humana. Aqueles que dizem, né? Há é um movimento meio. Complicado, eu digo complicado com todo respeito, que não tem base bíblica, aquela história do cara que sofre ou que está doente é porque está em pecado. Isso é uma, uma asneira grande, me perdoem. Porque esse homem aqui, sob o ponto de vista humano, ele estava em paz com Deus, e Deus disse que ele estava em paz com ele, e mesmo assim ele sofre. Mas olha o que é que ele diz na compreensão do plano soberano de Deus sobre a vida dele? Olha o que é que ele diz. Se fosse intenção dele, e de fato retirasse o seu espírito. E o seu sopro, o que é que aconteceria? A humanidade pereceria toda de uma vez e o homem voltaria ao pó. Jó reconhece aqui o poder do fôlego divino, o poder de Deus para dar vida e para tirar vida. Tem muita gente preocupado hoje com a guerra nuclear da Coreia do Norte, né? Ah, a Coreia do Norte vai soltar uma bomba na Coreia do Sul, pode ser que o míssil chegue no Japão, e chega ou não chega é no Havaí, fica aquela discussão. A gente sabe hoje, ao que tudo indica ali, é só blefe. Mas uma coisa eu sei: se o mundo hoje entrar num hecatombe nuclear, se os países que têm bombas atômicas e bombas nucleares resolverem, houver um ato de insanidade nesse mundo e eles começarem a soltar bomba para um lado para o outro, o mundo não dura 15 dias. E aí todo mundo tem medo dessa hecatombe. E Jó disse assim, gente, que bomba nuclear. Se Deus fizer assim, ó, uf, morre todo mundo. Nós temos que temer ao Senhor, não é né, a bomba de, de, que vem lá daquele doidinho lá do, da Coreia do Norte, não. Temer ao Senhor. Ao Espírito, o Espírito que dá poder, poder que dá vida. E aí gente, acompanhem comigo na introdução. O poder do Espírito Santo é o poder do Deus vivo em ação, produzindo vida e dando a cada um de nós a dádiva da existência. Aleluia por isso. Na semana passada nós vimos que o Espírito Santo se expressa como que, gente? Como fogo. Tanto para revelar a presença de Deus, como também produzindo a purificação de nossas vidas e a paixão pela sua obra de salvação e restauração. É o que nós vimos semana passada. Hoje nós vamos tratar sobre o poder do Espírito Santo. Afinal, para que Deus ministra o seu poder? Poder para quê? Essa é a grande pergunta. E nós vamos ver um pouco sobre isso também na tentação de Cristo. O poder, acompanhe comigo, pode ser fonte de vida como também de destruição. Deus tem poder para salvar e para condenar com justiça. Tudo que Deus fizer é justo. O uso do poder divino para condenar ou para salvar é justo. Se Deus decide, se Deus decide que você está salvo, Ele decidiu que você está salvo. Se o salário do pecado é a morte, o dom gratuito de Deus é a salvação em Cristo Jesus. Deus é poderoso. Nós não cantamos essa canção aqui? Ou cantamos só de boca para fora? Nosso Deus é poderoso. Então, o poder de Deus é poder para salvar, mas é poder para condenar, para operar juízo. E nós temos que ter isso em nosso coração com muito temor. Hoje, e aqui, Ele também nos ajuda a vencer a nossa velha natureza e a resistir a tudo aquilo que não é vontade dele para nós. Vamos conhecer esse poder? Como esse poder opera em nós, gente? Vamos? Está todo mundo aí preparado? Primeiro ponto. Leia de novo Romanos 8, 1 a 2. Eu pedi para não fechar. Olha o que é que Paulo diz sobre a lei da vida do espírito e a lei da carne, a lei da morte. Portanto, agora já não há condenação para os que estão em Cristo Jesus. Porque por meio de Cristo Jesus a lei do espírito de vida me libertou da lei do pecado e da morte. O que é que Paulo está querendo dizer? Que Deus, pelo seu poder, pelo poder do Espírito Santo, ele soprou em minha vida, soprou em sua vida, e onde havia morte, transformou-se em vida. Onde havia perdição, transformou-se em salvação. Onde havia desespero, transformou-se em esperança. Onde havia inferno, como uma consequência natural de todo ser humano que nasce no selo do pecado, Deus transforma em vida. Nós precisamos então colocar isso no nosso coração hoje e não esquecer nunca que o poder do Espírito Santo é poder que gera vida. É o primeiro ponto, poder que gera vida. Na letra no, no ponto 2. É o poder que gera vida. Através do espírito da vida, do poder do espírito da vida, o espírito a lei da morte e do pecado foi destruída dentro de nós. Isso é um ato divino, dá para entender que isso é um ato divino, gente. Não é um ato humano, não é um ato escolhido, não é um ato decidido por nós. É um ato de amor, de graça, de misericórdia de um Deus bom, presente, amigo, constante e poderoso. E ele vem com esse poder do Espírito e produz vida dentro de nós. Quando Deus quer produzir vida, ele produz vida. Acabou, ele produz vida. Às vezes a gente fica naquela luta, meu Deus, como é que eu faço com esse marido? O que fazer com esse marido? O que fazer com esse filho que está morto no pecado, que está morto, sabe, afastado da vontade do Senhor, meu irmão? Você não vai conseguir fazer nada. Você só pode orar, pedir a graça, pedir a misericórdia de Deus, fazer a sua parte, mas entender uma coisa: Deus é quem opera vida. Deus é quem opera vida. Deixa eu contar uma coisa para vocês. Deus é quem opera a vida. Ontem nós tivemos uma reunião, nós temos uma reunião é, mensal aqui chamada de Marco Zero. O Marco Zero que aconteceu ontem foi com todas as pessoas que tomaram alguma decisão de seguir a Cristo ou de se reconciliar com o Senhor no mês anterior. Foram 95 pessoas no mês anterior, no mês de uh, abril. Então, uma boa parte estava aqui. E. Algumas pessoas, eu vi, eu, eu vi um casal, eu conheci um casal que eu conhecia mais pelo Facebook. E essa irmã muito preciosa vinha orando e pelo Facebook ela noticiou que o marido queria divorciar-se e tal. E pediu para orar e eu orei. E a gente ficou em oração e naquela expectativa: ah, meu marido nunca vai à igreja, não quer ir à igreja, não suporta a igreja, não quer saber disso. E aí. De repente o que é que acontece? Eu vejo esse casal conosco aqui. E aí eu fui adentrar um pouco na história. E fui entender o seguinte: que simplesmente esse homem e essa mulher vieram para cá em um certo dia. E não foi por mim, não foi para o pastor Daniel, não foi por ninguém daqui. Simplesmente Deus pegou aquele cara e deu uma rasteira nele. E disse: Agora você é meu. E pronto volte para sua mulher, sim, mestre. Outro me disse uma coisa bem interessante. Geralmente, quando a gente acaba, alguns saem na frente para sair logo. Né? O carro às vezes está longe. E teve um dia que eu disse assim: Tinha um casal que estava saindo. Aí teve um dia que eu disse assim: Rapaz, não sai agora não. Você que está saindo, fica mais um bocadinho. Que Deus tem algumas coisas mais para falar ao seu coração. Era no momento final, e essa pessoa já estava na porta indo embora. De repente, quando ela para na porta, que eu digo: Quantos aqui entendem que Jesus falou com, com você hoje e está lhe chamando para uma nova vida em Cristo? Quem levanta a mão? Aquele que ia sair antes da hora para pegar o carro? Escuta, Deus nem age antes. Nem depois, ele não pede permissão, ele não quer saber o que você acha, o que você pensa, o que você gosta, o que você entende, porque quando o Espírito Santo sopra sobre uma pessoa, ele traz poder e vida, louvado seja o nome do Senhor. Então, nós temos que entender que o poder do Espírito Santo é poder que gera vida, louvado seja o nome dEle por isso, vamos lá. No texto que lemos, vemos que Paulo afirma que não há mais condenação para aqueles que estão em Cristo Jesus, pois por meio do Salvador, o poder do Espírito nos deu vida e nos libertou da lei do pecado e da morte. Também constatamos que a própria concepção virginal de Jesus no ventre da sua mãe Maria foi obra realizada por quem, gente? Pelo poder do Espírito Santo. Nós vemos que quando José, José era noivo de Maria, quando ele soube que Maria estava grávida, ele quis deixá-la anonimamente, assim, quis deixá-la sabe, ali na surdina para não provocar muito tumulto. E aí o anjo chega para ele e diz o quê? José, não temas em tomar Maria como a tua esposa, porque o que nela está foi concebido pelo poder do Espírito Santo. <laughs> Gente, o Espírito Santo é aquele que produz vida onde não há possibilidade humana alguma. O Espírito Santo de Deus é aquele que produz vida em um coração morto, em um coração em pecado, em um coração triste, em um coração sem esperança. Vida é o que o Espírito Santo nos dá, vida. E aí eu olho para cá e vejo mais outra coisa. O poder do Espírito Santo é, portanto, o poder que produz, sustenta e possibilita a vida. E como disse Jó, se Deus resolvesse tirar o seu sopro de vida, toda a humanidade pereceria de uma só vez. Nossa, de uma só vez. Que palavra, de uma só vez. Aí Paulo vai no, no verso 3 e ele continua, ele diz assim ó. Porque aquilo que a lei for incapaz de fazer, ele está falando aqui da lei do Velho Testamento, por estar enfraquecida pela carne, Deus o fez enviando o seu próprio filho. Deus manda Jesus para que ele cumpra uma lei moral que nós nunca conseguiríamos cumprir sozinhos uma lei moral, uma lei cerimonial. E Jesus cumpre tudo na sua própria carne. E ele diz aqui, ó. Enviando seu próprio filho à semelhança do homem pecador, como oferta pelo pecado. E assim condenou o pecado na carne, a fim de que as justas exigências da lei, a lei de Deus é justa. Jesus disse que não veio revogá-la, veio cumpri-la. Tudo que está ali é justo, Deus estabeleceu como padrão de pureza, de beleza, de justiça, de grandeza. E ele diz assim: ó, a fim de que as justas exigências da lei fossem plenamente satisfeitas em nós. Em nós, mas através de. Cristo, que não vivemos mais segundo a carne, mas segundo o espírito. E ele continua. Vamos ler comigo, juntos? Juntos. Quem vive segundo a carne tem a mente voltada para o que a carne deseja. Você sabia que tem muito crente hoje? E quando eu falo assim, crente carnal, eu disse, mas será que é crente? Tem muita gente nas igrejas hoje que quem dirige mesmo é a carne. Tem muita comunidade cristã dirigida pela carne. Tem muito líder cristão dirigido pela carne. Quem tem o um Espírito tem a sensibilidade do Espírito. Ouve a voz do Espírito. É sensível ao que o Espírito quer fazer. É sensível ao que o Espírito quer dizer. E eu só peço uma coisa para a gente aqui. Eu tenho pedido sempre, Senhor que a gente erre, que a gente acerte, que a gente prossiga, que a gente caia, que a gente levante, agora Senhor, não nos deixa ser guiados pela carne, nós queremos ser guiados pelo Espírito Santo, não deixe que a sua vida seja guiada pela velha vida pela carnalidade, pela inveja, pelo orgulho, pela potência, pela sabe, pelo senso de autossuficiência, pela ideia de que você pode tudo, pela ideia de que porque você tem dinheiro você manda nas pessoas ou porque você tem sabe prestígio você conduz e manipula as pessoas. E aqui Paulo está dizendo quem vive segundo a carne tem a mente voltada para o que a carne deseja. E o que é que a carne deseja? Só digo uma coisa meu amigo: tudo que não for, tudo que não presta é o que a carne deseja a carne quer poder, por poder, a carne quer, sabe, é, prestígio por prestígio, a carne quer dinheiro, por dinheiro, a, a, a carne é lascívia, que é prostituição, que é pornografia, que é adultério, a carne quer, sabe, que você dê seu marido, a carne quer que você dê sua esposa, a carne quer que você deixe as pessoas que você ama, a carne quer que você traia, a carne quer que você minta, a carne quer que você, sabe, tripudir do sofrimento alheio, é isso que a carne quer, e Paulo diz: Mas quem vive de acordo com o espírito tem a mente voltada para o que o espírito deseja. E o que é que o espírito deseja? O que é que o espírito deseja? O espírito deseja graça, paz, Comunhão, humildade, sinceridade, pureza, santificação na vida sexual. O que é que o Espírito deseja? Deseja honestidade, o Espírito deseja fidelidade, o Espírito deseja, sabe o que também na vida da gente? Reconhecimento daquilo que as pessoas fizeram em nossa vida. O Espírito clama dentro de nós por algo que tem sido perdido no coração de muitos uma palavrinha simples, mas poderosa, chamada gratidão. Gratidão pelo que as pessoas representam na nossa vida, submissão é o que o Espírito quer no nosso coração, submissão é o que os nossos pais sabe falam, submissão do marido à esposa, da esposa ao marido, em, em um sentido bíblico dessa submissão maravilhosa, a submissão mútua do corpo de Cristo. Deus, através do Espírito, sopra esta, sabe, essa vida. A carne não quer isso. A carne não quer isso. Quando a gente se deixa conduzir pelo vento do Espírito, grandes coisas acontecem. Quando a gente começa a deixar que o Espírito Santo de fato conduza as nossas decisões, pensamentos, prioridades, aí, meu amigo, vem poder. E esse poder é um poder maravilhoso. Daqui a pouco nós vamos preencher aqui para você entender. Mas vamos continuar. A mentalidade da carne é morte, mas a mentalidade do espírito é vida e paz. A mentalidade da carne é inimiga de Deus, porque não se submete à lei de Deus, nem pode fazer, é óbvio. Quem não tem um espírito não se submete a Deus. Quem não tem o Espírito se submete a si mesmo. Ou quem está esfriando o Espírito Santo dentro de você. Eu digo esfriando porque é uma vez salvo para sempre salvo. Quem esfria o Espírito dentro de, dentro de si mesmo. Também começa a se voltar a ouvir a voz da carne. E a se conduzir por aquilo que desagrada ao Senhor. Por isso é tempo de arrependimento. É tempo de nos voltarmos ao Senhor. É tempo não de rasgarmos as vestes, mas o coração. Porque avivamento bíblico, avivamento espiritual. Avivamento nos termos das escrituras é... Uma igreja quebrantada com a cara no pó e entende que não é nada e que não tem um Deus gênio da lâmpada que é determinado pelas minhas vontades. O avivamento bíblico começa quando a igreja diz assim: Eu, carne velha, piso sobre ti, porque o que eu quero mesmo é que o Espírito Santo do meu Deus me conduza em cada passo da minha existência. Louvado seja o nome do Senhor, glorifica Jesus por causa disso. E essa é a tônica do texto. Paulo está confrontando aqui uma vida carnal em uma vida do, com uma vida pelo Espírito. Vamos continuar. Eu estou só lendo aqui. Quem é dominado pela carne não pode agradar a Deus. Enquanto você estiver sendo dominado pela carne, você não pode agradar a Deus. Vamos mais longe. Entretanto, vocês não estão o quê? O que é que ele diz aqui? Não estão. Sob o domínio da carne, mas do espírito, se de fato o espírito de Deus habita em vocês, e se alguém não tem o espírito de Cristo, não pertence a Cristo, é simples assim. Uh! Não tem o espírito de Cristo, não é de Cristo. Não tem o um Espírito Santo vivendo em você, você não é de Jesus, você pode ser da igreja, você pode ser da Igreja Batista, presteriana, Assembleia de Deus, metodista, evangélica dos quinto dias, dos sétimo, dos vigésimo primeiro dia. Você pode ser de qualquer coisa, você só não é de Jesus. E o nosso sonho é ver igrejas vivas que amam a palavra, mas que querem o Espírito Santo como guia de todas as decisões da vida. Amém, irmãos. Você quer isso para você? Então diga assim: Senhor, vem e me guia pelo teu Espírito Santo o Espírito da verdade que me conduz à tua vontade. Aleluia. Vocês não estão sob o domínio da carne, mas do Espírito, se de fato o Espírito de Deus habita em vocês. E se alguém não tem o Espírito de Cristo, não pertence a Cristo. Vamos preencher aqui: a guerra contra o pecado só se vence com o Espírito. O poder do Espírito Santo, acompanhe comigo, em nós também é a garantia de que podemos vencer a nossa própria carne, pois estamos sob o domínio, o poder do Espírito Santo, se de fato ele habita em nós. Jesus venceu todas as tentações pelo poder do Espírito pelo poder do Espírito Santo. Jesus venceu todas as tentações foi por causa do poder do Espírito Santo. E nós vamos ver aqui o que aconteceu com Jesus. Quem se lembra? Jesus foi tentado quantas vezes, irmãos? Quatro ou cinco. Quatro ou cinco. Vocês estão com vergonha de dizer quantas foram? Quatro ou cinco. Daqui a pouco quando eu disser quatro ou cinco de novo, você ninguém vai ter certeza. Vão ler a Bíblia, rapaz. É lógico que Jesus foi tentado quantas vezes? Quatro. Não, três. Peguei vocês. Três vezes. Todas as três tentações foram baseadas em troca de poder. Presta atenção. Por isso que eu falei no começo: cuidado com o poder. Poder destrói, poder constrói. Qual foi a primeira oferta que Satanás fez a Jesus? Ele morrendo de fome depois de 40 dias, transforma essa pedra em pão. Ou seja,. Em outras palavras, Jesus usa o Teu poder e transforma essa pedra em pão. Jesus tinha poder para fazer isso hein, ou não? Tinha. Aí o que foi que Jesus disse? Nem só de pão vive o homem, mas de toda a palavra que procede da boca de Deus. Pá, tome um a zero. Satanás não estava contente porque Jesus não queria usar o poder dele. Então o que foi que Satanás disse. Uma segunda hipótese. Vem aqui para cima, salta daqui de cima, porque a tua a palavra diz que ele não deixará que tu tropeces em pedra alguma, e ele enviará os, os anjos dele. Em outras palavras, traduzindo para a dinâmica do poder, Satanás quis dizer a Jesus: Não quer usar o teu poder, não? Então usa o poder do teu Pai. Jesus disse: Não, também está escrito: Não tentarás ao Senhor teu Deus. Não contente porque Jesus não usou o poder dele, nem usou o poder do Pai, Satanás disse assim. Levou ele para o pináculo, aliás, levou ele para que ele visse todos os reinos da terra. Ele disse: Olha, tudo aqui é meu, me foi dado, porque eu sou o príncipe desse mundo. Eu vou dar tudo a você simplesmente se você se ajoelhar diante de mim. Em outras palavras, na dinâmica do poder, ele disse assim: Usa então o meu poder, uso do Pai. Aliás, uso o teu, uso do Pai, então uso o meu. E Jesus disse: Não, porque está escrito: Só a teu Deus adorarás e só a Ele prestarás culto. Louvado seja o nome do Senhor. Amém, gente? São três, três tentativas de uso do poder de maneira equivocada. E Jesus aqui, ele vence, ele vence as artimanhas pelo poder do Espírito que não é uma força para nós brincarmos com ela. E eu vou mais longe, tem muita gente hoje querendo transformar pedra em pão para mostrar o poder de Deus. E tem muita gente se colocando em situação de risco para clamar a Deus que o socorre e o acuda quando ele está em pecado. Ah, Senhor, eu estou aqui hoje, Senhor, eu saí, saiu só hojezinho, Senhor. Eu vou, eu vou deitar com essa mulher só hoje, papai, só hoje. Me protege, papai, aqui. <laughs> meu Deus do céu. Essa é uma Pisa grande, mamãe, uma Pisa grande. O um caba desse merece. E eu fico pensando, meu Deus, como é que eu venço o diabo e o pecado com o poder do Espírito? Como é que você acha que vence ao diabo? Acaba já aprende nesses cursos de batalha espiritual. Você tem que fazer assim, Repreenda em nome de Jesus. Amarre logo. Vamos você amarra logo. Está amarrado? Está solto. Está amarrado. Tá amarr... Isso já virou jargão gospel, né? Para nossa vergonha. Porque eu vou dizer, o, caba, o cara restringe a importância e a complexidade do mundo espiritual. A duas palavrinhas só. Eu vou dizer uma coisa como se o diabo tivesse com medo do que você diz, ele não está nem aí com o que você diz, meu amigo. Olha como. Aí ah, eu quero que o cara me prove que foi assim que foi feito. Porque quando Jesus estava tentado, o que o diabo disse: olha, transforma a pedra em pão, ele disse, Está amarrado o diabo, em nome de Jesus. Como foi que ele venceu o diabo? Pelo poder do Espírito, mas também com a espada que o Espírito usa para demonstrar o seu poder. Porque Deus não age se não for através da palavra revelada. Isso aqui é a palavra eternamente revelada. E o Espírito que nos dá poder para você vencer o pecado, não é apenas uma força inconsequente, uma força emanada de alguma invocação esotérica. É o Deus vivo que usa a própria palavra para que através do poder do Espírito você possa vencer o pecado, a tentação e o diabo. Aí sim você vai vencer e pode dizer: Eu venci em nome de Jesus e pelo poder do Espírito. Amém, irmãos? Esse é o sentido. É poder para vencer a guerra contra o pecado. Jesus venceu todas as tentações pelo poder do Espírito. Satanás desejava que Jesus usasse o poder para satisfazer os seus desejos. Mas ele optou por obedecer ao Pai em tudo. Em tudo. Se temos o Espírito Santo, vira a página. Vivendo dentro de nós, somos de Cristo e temos poder para vencer a nossa velha natureza. Sabe quem é que você tem que vencer? Sabe quem é o seu maior inimigo, gente? É você mesmo. Vamos repetir: Eu sou o meu maior inimigo. Livra-me de mim, em nome de Jesus, Senhor. Sério que eu tenho? Senhor, me livra de mim mesmo. Em tudo, olha, observe, livre-se de você mesmo. Agora, na hora que você vence as suas limitações, na hora que você vence a sua velha natureza, pelo poder do Espírito Santo. Gente, você não precisa ser, querer ser melhor do que ninguém, você não precisa pregar melhor do que ninguém, você não precisa ter um, ter um ministério mais bonito do que ninguém, você não precisa ter um emprego mais, mais legal do que ninguém. Vença você mesmo. Eu tenho dito aos meninos lá em casa, tem dado certo. Eu digo, meus filhos, é o seguinte, eu não quero vocês concorrendo com ninguém. Não entrem em discussões de concorrência pessoal, de dizer que é melhor, ou que é pior, eu só quero uma coisa de assim. você. Vença você mesmo. Vença o seu ontem com o hoje e vença com o seu amanhã o seu ontem. Vença você, vença suas limitações, seja melhor a cada dia pelo poder do Espírito Santo. Santifique-se ao Senhor. Vá atrás daquilo que agrada o coração de Deus, faça isso. Inclusive, eu não sei se vocês estão sabendo, mas é, Deus deu um presente muito bonito para nossa comunidade, porque vocês sabem que uma das ações da cidade viva é a escola internacional. Quizá nós tivéssemos condição de dar bolsa. Infinita, né? mas bolsa infinita não paga conta né? é de professor e tudo. Mas tem sido uma grande bênção na escola a gente implantar conceitos. pastor Daniel, que é o deão da escola, que está ali toda manhã investindo na vida daqueles meninos, dos adolescentes, sobre autossuperação, sobre que nós não precisamos concorrer com ninguém, apenas conosco, e que a gente tem que crescer no Senhor e tal. E aconteceu, um, eu vou dizer assim, uma grande intervenção divina. Nós ainda não tivemos nenhuma turma que fez Enem, porque não, não temos ainda nenhuma turma inconglu, concluída no, no ensino médio. E pegamos os, os meninos do, ensino, do segundo ano do ensino médio para usá-los como cobaias. Para saber como é que a gente estava, por experiência, para testar como é que a escola estava indo. Porque a gente, eu cansei de ouvir assim: não, a Cidade Viva é uma, escola, é uma escolinha boa, ensina os meninos a obedecer aos pais, é uma escolinha legal, organizada, que fala inglês. Mas. Vestibular eu não confio, não. Aí eu disse: eu também não confio na nossa força, não, mas eu confio naquilo que o Senhor manda a gente fazer e vai atrás. Aí sabe o que aconteceu? Os meninos foram fazer vestibular na Unip. E da turma do segundo ano. Uma menina tirou em primeiro lugar em computação, a outra menina tirou em primeiro lugar em direito, a outra menina tirou em terceiro lugar em odontologia. E meu filhão tirou em primeiro lugar em engenharia, em primeiro lugar geral da Unip no segundo ano. Por quê? Porque o poder do Espírito Santo é aquele que nos faz vencer a nós mesmos. Agora, venha dizer que nós não temos também gente para passar em vestibular? Não precisamos gastar nem com propaganda. Deus é a nossa propaganda. Irmãos, escutem. O que eu estou querendo dizer é o seguinte: é que o Espírito Santo nos dá poder para vencer a guerra contra o pecado, contra nós mesmos, contra as nossas limitações. Ele é a força de Deus em nós. Vamos lá. Sozinho não podemos nada, mas através do poder do Espírito Santo podemos vencer as nossas tendências malignas e fazer a vontade de Deus. Você realmente deseja vencer o pecado? Quem deseja vencer o pecado, gente? Diga eu quero, Senhor, vencer o pecado. Pega essa tralha ré e faz alguma coisa. E finalmente, olha o que é que Paulo diz. Paulo diz assim. Ó. Vamos lá para o 15. 8:15. Olha o que diz a escritura no verso 15. Diz assim, ó: Pois vocês não receberam um espírito que os escravize, para novamente temerem, mas receberam o espírito que os torna o quê, gente? Filhos por adoção, por meio do qual nós clamamos o quê? Aba, Pai, Aba, é uma palavra muito carinhosa. Paizinho, papai. O próprio espírito testemunha ao nosso espírito que somos filhos de Deus. E se somos filhos, o que é que acontece? Somos então o que? Herdeiros de Deus, de tudo aquilo que Deus tem de bom. Herdeiros de Deus e co-herdeiros com Cristo, se de fato participamos dos seus sofrimentos para que também participemos da sua glória, agora vamos todo mundo junto 18, todo mundo junto como uma palavra, uma palavra de fé, e uma palavra contra o inferno que quer nos destruir, uma palavra contra o desânimo que quer nos tirar do projeto de Deus, uma palavra contra tudo aquilo que tenta nos impedir de fazer o que Deus quer que a gente faça, vamos dizer juntos, em uma só voz na igreja, vamos lá, o verso 18, vamos lá, considero que os nossos sofrimentos atuais, não podem ser comparados com a glória em quem em nós será revelada. Aleluia! Presta atenção. Primeiro ponto: Nós vemos aqui que Paulo diz o seguinte: gente: o Espírito, o poder do Espírito em nós, não é um, um, não é um poder que nos faz temer. Ele diz: vocês não receberam o espírito de escravidão. Para voltarem a ter medo, vocês receberam o espírito do Pai. Ele está em você, você não tem que ter medo. Aí eu pergunto: você tem medo de quê? Como o Titã dizia: você tem fome de quê? Você tem medo de quê? Acrescentei, né? Então, você tem medo de quê? Você tem medo do futuro? Você tem medo do presente? Você tem medo da morte? Sinceramente, quem tem medo de morrer aqui? Não, não levanta a mão, não, para eu não quero ficar constrangido. Tem medo do futuro aqui? Quem tem medo do futuro? Você tem medo do futuro? Meu Deus, o que, é que vai acontecer? Eu fico pensando, o que, é que vai acontecer, meu Deus? Meus filhos, meu futuro, meu pai, com quantos anos meu pai vai. Deus vai levar, minha mãe vai levar com quantos anos? E eu vou ficar aqui quantos anos, minha mulher vai ficar sozinha. Como? Meu Deus, e o meu futuro? Como vai ser a igreja se o homem tomar esse prédio de nós? Nós vamos para onde? Senhor, imagina, imagina! Paulo está dizendo, ei, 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 pss, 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 pss. que isso? Era para vocês terem medo se vocês tivessem um espírito de escravidão, porque o escravo não sabe o que será do seu futuro, porque ele passa a não ter esperança nenhuma. Me diga uma coisa, qual é o direito que um escravo tinha naquela época dos romanos? Qual é o direito, gente? Qual era o direito que os escravos que trouxeram durante os ciclos, os, os ciclos aqui do ouro, os ciclos da cana-de-açúcar que vieram lá, lá da África para cá, qual era o direito que esse povo tinha? Eles morriam nos navios de quê? De tristeza. Banzo. A palavra banzo é de uma doença que eles tinham. Era uma extrema tristeza. Eles morriam de tristeza dentro do navio. Porque eles olhavam para o futuro e diziam, que futuro? Me tirar da minha terra, não sei para onde eu vou, o que vão fazer comigo? Gente, você sabe que o Brasil é um país todo misturadinho assim? De cores? Porque, veja bem, a mesma presença africana nos Estados Unidos esteve no Brasil. talvez, Talvez. Em, até em, grande, em números maiores, até em um certo sentido. Mas lá não, né? Lá é mais normal você ver cidades onde há muitas pessoas negras, muitas pessoas brancas, porque não houve uma miscigenação. Aí você diz, não, porque o brasileiro é, é, é. O brasileiro é somebody love. Pá, pá, pá. É não, meu irmão. Teve muita exploração de escravas, teve muitas mulheres que vieram. E se viram de prostitutas para os senhores de engenho, pessoas que não eram donas da sua própria vida, que tinham que temer a vida porque não tinham uma costa larga por trás, e nós temos costas largas desse tamanho, o nosso Deus vela por nós. E Paulo diz: vocês receberam um espírito que faz vocês clamarem: Aba, Pai, Paizinho, tu estás presente na minha vida. É como se eu dissesse assim: olha, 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 Pai, o teu espírito testifica dentro de mim que eu sou teu filho. Eu fui adotado por ti. Agora qual é a consequência de tudo isso? Deus nos dá hoje. Eu sei que há pessoas que são prisioneiras do medo do futuro, medo da morte, não Tenha medo, entregue a sua vida ao Deus da vida, Ele é seu Pai, você é herdeiro de Deus, co-herdeiro de Cristo, e tudo que Jesus conquistou naquela cruz por você e pela noiva dele, pelo corpo de Cristo, nos são garantidos por decreto divino de um Deus que nos ama, sempre nos amará, nos protege, sempre nos protegerá, olhe para o futuro, chute as latas no caminho, tire as pedras do seu caminho e olhe para frente com fé e diga, eu não temerei o meu futuro, porque eu sou filho do Deus vivo, aleluia! Por isso, eu sou filho do Deus vivo, eu sou filho do Deus da vida, eu sou herdeiro de Deus, é o que Paulo está querendo dizer: gente, vocês não receberam o espírito de escravidão, não, para temerem, vocês são filhos, e ele completa e diz assim: ó. Os sofrimentos dessa era presente não se comparam ao peso de glória que está para ser revelado para vocês. Agora, é só o poder do Espírito para vencer o medo e suportar o sofrimento. Vamos ver. Como é comum vermos pessoas com medo da morte, com medo da vida, com medo do futuro. Paulo aqui compara um escravo com um filho. O escravo teme por si, por seu futuro, por sua própria vida, pois perdeu a sua liberdade e olha para a sua realidade sem alegria. Não precisamos ter medo de nada, pois somos filhos do Altíssimo. Ele é o nosso escudo, repita comigo, o nosso protetor, o nosso ajudador, ele é o nosso pai. Fomos adotados pelo poder do Espírito Santo. Fomos adotados por Deus como filhos adotados. Que coisa linda é a adoção, que coisa maravilhosa é adotar uma criança, que coisa maravilhosa é secarmos os abrigos de criança de João Pessoa. Essa é a meta da Cidade Viva. Adotando-os, a gente queria construir um abrigo. E Deus falou para a nossa liderança: disse, Mas vocês querem construir um abrigo? Quem tem que cuidar dos órfãos são as igrejas. E a nossa meta é secar os abrigos. Como a adoção é linda, você vai e escolhe aquela pessoa, você vai e diz, eu quero esse como meu filho, não nasceu do meu ventre, não nasceu das minhas entranhas, não tem o meu DNA, biologicamente falando. Mas Deus fez desse um filho meu agora, uma filha minha. Deus nos adotou em Cristo, gente. Isso não é belo, gente. Deus nos adotou em Cristo. E aí a gente continua. Fomos adotados pelo poder do Espírito. Esse Espírito testemunha ao nosso Espírito que somos filhos de Deus. E isso basta. Por outro lado, o Espírito Santo nos dá poder para suportar o sofrimento com paciência. Poder para suportar o sofrimento. Você está sofrendo, meu irmão. Você está sofrendo, minha irmã. Eu me compadeço de você. Eu também tenho os meus sofrimentos, as minhas dores. Mas eu quero que você saia daqui saltitando de alegria e dizendo assim: Eu vou sofrer até o fim com o meu Senhor, porque esse sofrimento não se compara com a glória que haverá de ser revelada em minha vida. Se você está sofrendo, chore. Mas chore com paciência. Se você está sofrendo, sofra, mas sofra com esperança. Se você está sofrendo, sinta dor, mas saiba que o alívio de Deus nunca faltará àqueles que nele creem, naqueles que nele esperam, naquele que nele, nele confiam, naqueles que nele confiam. Por outro lado, o Espírito Santo nos dá poder para suportar o sofrimento com paciência, nos ensinando que somos herdeiros de todas as dádivas de Deus e coherdeiros com Cristo. Vamos ler comigo: desde que participemos dos sofrimentos de Jesus, não Vamos ver aqui, atenção, ó. vamos ler comigo. Não no sentido de sofrermos para sermos salvos, mas de sofrermos por sermos parecidos com Jesus em um mundo maligno, sem misericórdia e hostil à vontade de Deus. Desse modo que o nosso coração se enche de alegria para suportarmos com fé as adversidades da vida, pois o Espírito Santo nos garante que tais sofrimentos não se comparam com a glória que em nós será revelada. Aleluia! E prosseguindo, o poder do Espírito Santo, quais são as conclusões? Vamos lá, as conclusões de hoje, para isso aqui ficar no nosso coração. O poder do Espírito Santo gera vida eterna e abundante. Gera vida eterna e abundante. Segundo, o poder do Espírito Santo nos permite vencer o pecado, o diabo e a nossa velha natureza, pois não estamos mais sob o domínio da carne, mas do Espírito. E essa é para você, para todas as suas fobias, para todos os seus medos, as suas incertezas, ansiedades e dúvidas, tome posse dessa palavra aqui. O poder do Espírito Santo nos ajuda a vencer os nossos medos, pois testifica que somos filhos de Deus. Corra para os braços do Pai, entregue seus medos a Ele, por mais banais e simples que eles sejam. Deus, cuida de mim, eu estou com medo, mas eu entrego os meus medos em Tuas mãos. Feche o seu olho e diga assim: Eu entrego. Os meus medos em Tuas mãos, o medo do futuro, o, o medo das decisões que eu preciso tomar, o medo do que eu não conheço, eu entrego em Tuas mãos, Senhor, porque fui adotado como filho e sei que o Senhor me carrega nos Teus braços. O poder do Espírito Santo, último ponto, nos concede graça para suportarmos o sofrimento com paciência e confiança no Senhor, além de nos garantir que todo mal e toda dor terão sim e darão lugar a uma alegria incomparável e cheia de glória toda a dor e todo o sofrimento terão o que gente fim e darão lugar o que gente juntos a uma alegria incomparável e cheia de glória louvado seja o nome do Senhor quem pode dar um brado de louvor ao é Rei